Fala galera, que sou eu, né? Professor Alex Anderson. Hoje está com vocês, né? Correção PET 3 2021, arte, semana 5 do nono ano, hein? Mas antes de começar a correção, se inscreve no canal, hein? Rumo a 300k, né? Escutei 300k, bora se inscrever sem parar que a gente vai chegar lá e o botão não vai morder ninguém. Deixa super like aí no vídeo, compartilha com todos os seus amigos e ative o sininho, né? Só aqui no canal você vai receber notificações de PET durante o ano inteiro, todas as semanas em matéria, segunda avaliação trimestral, avaliação diagnóstica, sem parar aqui, né? Petzinho que vale nota, bora 20 que dezão. Só concorrência, né? Chora, chora. Bora lá, nono ano, vem comigo. Semana 5, unidade temática artes visuais. Tema processo criativo. Dá uma lida no petzinho, já leu? Então vem. Atividade 1, né? Construa uma releitura em um papel também A4 da obra O Grito, expressando a sua opinião sobre o mundo atual. Como um dos exemplos do próprio PET, desenhe o quadro O Grito, o rosto gritando numa ponte. E atrás dele, coloque algo que critique o mundo atual. Exemplo, né? Imagens de pessoas tirando fotos com o celular, mexendo no celular, sentadas em rodas, cada uma com seu celular. Crítica ao excesso de tecnologia no dia a dia. Imagens de pessoas muito magras, com plásticas corporais, em academias. Crítica ao padrão de beleza, né? Aí tem alguns exemplos. Dois, para você. Qual a importância da releitura de uma obra na medida em que ela possa te trazer conceitos sobre os dias atuais? Resposta pessoal, né, gente? Exemplo, a importância da reflexão do momento atual, né? Comparando como o artista também fez uma reflexão do momento atual na época dele. Então é isso, né, gente? Massa aula de correção de PET 3, 2021, né, gente? Nono ano, semana 5, artes, em grande que dezão. Então bora aí, ó, acessar a playlist, grande que dezão, todas as matérias. Eu disse tudo, hein, gente, da semana 5 e do nono ano. Bora lá que é petzinho vale nota, né? Vai lá fazer tua correção no playlist. E se inscreve no canal, hein? Rumo a 300k. Bora ganhar o super salve do professor? Usa meu código no Kawai, hein? Kawai 4733-49087. Bons estudos.